Esse lindo modelo como vocês viram no clipe. Eu vou estar tá mostrando como vamos estar tá montando completo esse belo modelo. Dessa vez com transferência. Somente assim vai funcionar tanto com a crampo ou se não com o save da vovó Patrícia. Eu vou mostrar como está unindo essas luvas no uniforme Gorka. E essas roupas do Epsilon. Que vocês têm que ter desbloqueado para poder montar. E os maninhos que quiser finalizar com o método de dois console. Depois passando para a roupa Merge do suíte logo dinca, Vocês podem fazer isso que vai ficar muito lindo também. E passando os bracelete Compra por esse uniforme Gorka No masculino como já tem a preparação de Merge de suíte Logo com bracelete Fica muito insano também Então esse será um próximo vídeo E aqui no feminino vou mostrar como montar completo Então na sequência que você salvou aquele Gorka E tem a roupa do Epsilon Vocês compra esse astronauta branco Somente assim vai estar tá funcionando E vai colocar a máscara crampo bugando pelo telescópio Salvando assim primeiro para não desbugar transferiu vai nascer assim no masculino vocês compra essas botas emborrachada número 49 e emborrachada aqui ensinando a montar essas roupas passando para calças que não tem codificação as nadadeira ou sinal sapato de corrida na sequência em calça cargo a número 10, cargo areia vocês vai estar tá comprando a parte de cima é de astronauta que veio essa codificação após deixar por ela vocês coloca a máscara crampo novamente e vai fazer o procedimento de estar tá entrando na corrida e saindo para poder estar tá passando a roupa deixar umas dica bem legal aqui para vocês esse mega modelo para poder ter de coleção também então, na sequência, entrou naquela corrida que cada quinta-feira eu atualizo, aonde muda o desafio contra o relógio para poder estar tá passando, sempre em uma sessão, apenas por convite, na pública não funciona, monta na moto, ativa o desafio contra o relógio, vamos estar tá vindo no trocar personagem, que vai chegar uma parte muito importante, galera, que eu vou estar tá mostrando para vocês o que temos que fazer para conseguir passar as luvas em calça que não tem codificação. Então, para isso, aqui a pena vou estar tá selecionando o personagem mulher. Vou estar tá aguardando, tá nascendo aqui na sessão. E agora, assim que eu nascer aqui, esperar descer das nuvens, apenas vamos estar tá fazendo o seguinte: confirmou, desceu. Observe que já veio a codificação das nadadeiras. Essa causa vai sumir. Veio essa parte de cima também de astronauta. A pena, vamos tá entrando dentro do serviço porco fardado, deixando a posse de jogador. Confirma aqui. Salve para o perdedor também, para o maninho que entrou para ajudar a retirar a roupa. A pena aqui dentro vai estar tá passando a seta para o novo traje zero e voltar para o atual. Já vai estar tá passando a calça para vocês também. E já passando as nadadeiras para poder estar tá retirando a roupa. A pena coloca uma escuta LCD e criador e sessão. A pena por convite. E agora, após vocês fazer isso, vou estar tá mostrando o que vamos fazer. Salva no primeiro slot. Assim, agora vocês têm que ter. A roupa do epsilon desbloqueando no caso, agora eu vou mudar para o masculino primeiro, vocês deixa a tática selva clara número 12 nele, vai estar tá vindo em calça continental azul número 18, em calça justa vai deixar, e na sequência vocês vai estar tá deixando a regata acima da lei militar. Coloca o cano alto sempre rosa e salva. E agora no feminino vocês vai colocar no traje do epsilon, vai colocar as luvas pincelada número 12, tem que estar tá colocando isso para funcionar. E agora a calça larga, malhada, colocou mais o sapatinho. Vocês entram na corridinha para poder estar tá passando para o masculino, assim também. Confirma, tudo bem tranquilo para poder estar tá unindo essas partes. Vamos tá ativando o desafio contra o relógio. Passou para o masculino, vai estar tá nascendo assim. E como é uma roupa que não tem o menu de acessório é, para colocar luva, então dessa forma eu encontrei essa solução. Fazendo o teste para vocês poderem passar. Ah lá, passou a seta para o primeiro e voltou a pontual. Já passou as luvas que queríamos. Para essa codificação é dessa parte de cima do macaco que vai dar a codificação daquela blusa Epsilon no feminino. Passou a roupa merge embaixo, o sapatinho. Escuta o LCD e cria dois sessões apenas por convite. E para salvar, porque vocês vão nascer na sessão, vai aparecer a luva preta. Entra em um serviço titânico, porque aqui dentro não vai desbugar. Aí, vocês aproveitam e salva aqui dentro do serviço titânico. Isso para não desbugar no final. E aproveita aqui dentro também, corre na frente do telescópio e buga a máscara Crampus também. Bugou assim, salva aqui dentro do serviço Titânico, na loja de arma. E agora a estratégica assim que vocês saírem do serviço, simplesmente faça o seguinte. Vamos estar tá vindo em corrida, entrando, e assim que descer aqui na sessão e ativar o desafio contra o relógio. vocês vai registrar como chefe, gerenciar estilo de chefe, esquerda e direita. Apareceu as luvas rapidinho. Ah lá, observa que a luva vai mudar de novo. Registra como chefe rapidinho, gerenciar estilo de chefe, esquerda e direita, apareceu a luva rapidinho. Start. Vamos estar tá vindo aqui no Trocar personagem. Tem que aparecer com essa pincelada, porque caso não der certo de primeira, vocês repetem de novo, só registrando como chefe, porque ele já vai estar tá salvo. Essa dica bem legal para vocês. Aí, só vocês entrarem aqui dentro do serviço assim que vocês transferiram, passou a seta e voltou para o atual. Vai estar tá passando essas luvas de astronauta, muito legal nessa roupa, a luva que escolhemos. O conjunto vai ficar completo. E agora vou mostrar como fazer o merge de cinto também, para a gente bugar na nossa roupa. Os maninhos que quiser usar essa preparação para depois bugar nos merges de dois consoles passando o e logo Dinka vai ficar muito insano. Muda para masculino a jaqueta esportiva número 99. E vamos estar tá vindo também camiseta estilizada, deixando a número 58 estampa preta. As luvas número 12 vocês podem estar tá deixando. A corrente número 9, colar magnético e Isso para manter a, aquele medalhão salva. Agora vocês vai fazer o seguinte vamos estar tá vindo aqui no telescópio, buga essa máscara química, entra dentro do serviço titânico, confirma para estar tá jogando sozinho e aqui dentro apenas vamos fazer o seguinte vocês apenas vai estar tá removendo essa máscara. Vamos tá vindo diretamente para a loja de arma aqui dentro do serviço Titânico. Removeu essa máscara. Vamos tá salvando apertando seta para a direita. Salvou. Vocês vem cá em traje casual, compra o primeiro e depois na sequência em camiseta com colete. Busca pela manga longa branca. Colocou por ela, vocês saem do serviço ou vai para uma sessão apenas por convite pelo criador. Entra em missão competitiva, por fardado deixando a posse de jogador. A pena passa a seta para o primeiro, que salvamos com o nome de calça. Vai bugar sim para vocês essa blusa também, que quando vocês mandarem para o feminino vai virar um buste escortado. aonde depois removemos com a máscara química e podemos passar qualquer cinto também. Confirma aqui dentro do serviço. Nessas corridas que a gente criamos para poder estar tá passando as roupas... Nasceu perto do desafio contra o relógio... Vamos estar tá ativando novamente... E assim que ativar... Vocês vai estar tá passando para o personagem mulher... Nasceu assim nela... Apenas entra dentro do serviço porco fardado... E passa a seta para o novo traje zero e volta para o atual... observa que apareceu um buceio cortado no meio da brusa... É isso que tem que acontecer... Retira... Vocês vai estar tá salvando assim... E agora vocês vai estar tá comprando a masca química... Corre na frente do telescópio... Travou assim porque funcionou... A pena clica no conjunto para bugar assim. salva aqui na loja do chapéu, entra dentro do serviço titânico, confirma para estar tá jogando sozinho também. E aqui dentro a pena vocês vêm até a loja de arma e remove colocando o respirador e retirando e vamos salvar assim. Observa que agora vocês já podem escolher no cinto de opção. Eu vou fazer com codre policial, mas fica a opção de vocês, o cinto que vocês queiram bugar. Sai do serviço, entra no porco fardado, a pena passa a seta para novo traje zero, já vai estar tá passando o cinto ao Almejado. vocês podem finalizar colocando um respirador preto ou capacete preto ou senão capacete branco eu espero que vocês tenham gostado um forte abraço do que fica na paz todos e até o próximo vídeo que sai no canal no capricho fui